Chegou o nosso bloco de combustão aqui, ó, que vai ser instalado nessa região aqui dentro. Vai ficar aqui dentro, onde estão esses tijolinhos. Aqui a nossa lareira, que está já quase finalizada. Falta só alguns ajustes. Tava só aguardar este bloco e mais as pastilhas. Porém, houve um pequeno problema que as pastilhas, o fornecedor que ia entregar na Leroy não tinha, e a Leroy fez um pedido, porém ia levar mais 20 dias para chegar. Então nós resolvemos cancelar aqui essas pastilhas aqui, ó. Nós resolvemos cancelar e criar alguma outra coisa aqui, ou ver algo mais parecido aí que dê para ficar nessa região, já que não tem como esperar 20 dias para chegar, né? Daqui a pouco chega o Natal e isso aí a lareira fica parada e o frio já tá aumentando aqui, já tá começando a fazer muito frio, então não dá para ficar esperando não. Nós vamos instalar o bloco e pensar em outra coisa para colocar ali. Ver o que tem em vista aí para nós colocarmos ali, já que ainda falta só alguns detalhes. Mas é isso aí. Tá ficando top. Cadê meu X-Ato? Vamos ao X-Ato. Pode levantar mais. Interior do produto. Manual. Aqui é um certificado, algumas coisas e tal. Aqui é a vareta de regulagem, para mais alto, mais baixo, para apagar o fogo. Isso aqui. Olha o manual. Ia. Tá, até já sei de onde é. Daqui. Caso você queira deixar tampado para criança não mexer, ninguém deitar nada aqui, para não cair sujeira na época do verão. Sim, tampar ela. Manter ela tampada para. Bacana. Aço inoxidável. Vou colocar. Esse aqui, o carinha. É boer pesado. Aqui.
porque nós vamos fazer a decoração ali, então é até melhor. Não ficar muito justa. Ok. Tira ali. Puxa a tampinha, faça ver. Acho que vai ter que virar ao contrário. Não, é ao contrário mesmo. Dá pra você ver por aqui. Isso mesmo. E Bom, agora coloquei aqui o parede da lareira. Colocamos essas pastilhas pretas. Ficaram muito boas. Estão bem fixas, não dá nem pra tirar, ó. Tentando tirar aqui com a unha, não sai. Conforme o pessoal da Leroy havia falado, disseram que eu tinha que passar primeiro uma primária no MDF, que aqui é um MDF. Vocês podem ver, é um MDF. E o rapaz me disse que eu tinha que passar uma primária no MDF e depois aplicar a argamassa para poder fixar a pastilhas. Eu achei uma coisa muito trabalhosa e me lembrei que cola branca resolve muita coisa. Aqui, ó. Cola branca. Então eu passei cola branca nessa peça todinha, daqui ali todinho. Passei a cola e fui fixando as pastilhas. Se caso você for fazer isso aqui também, depois de ver o projeto finalizado, tiver a intenção de fazer, eu vou deixar as medidas de tudo no vídeo aí. Aí a ideia de fixação disso aqui é sempre o quê? Passa a cola, fixa, faz o recorte, tudo aquilo que tem que ser feito, põe as pastilhas aqui antes de colar, faz todo o recorte, tudo direitinho, alinhado, certinho. Deixa, eu ia gravar e acabei esquecendo, mas você fixa a peça uma a uma. Então, ou seja, você deixa elas aqui assentadas, sem colar, e aí levanta uma peça, tira, passa a cola em todo esse espaço que ficou aberto, vem com essa peça, cola, faz pressão em cima, porque é para poder a cola penetrar nessas linhas de nylon, tá vendo, da pastilha, e também se firmar na própria pastilha. E aí eu fui fixando primeiro as laterais. Aqui, não sei se dá pra ver, mas aqui, ó. Aqui é uma
uma divisa, só tem uma trilha de duas aqui. Aqui é um quadrado só, é uma placa inteira, que são essas aqui, ó. Ainda sobraram aqui, sobrou duas pastilhas. A gente acabou comprando um pouco a mais para sobrar. Caiu ali a madeira. Nós compramos um para sobrar mesmo, para não faltar. Então aqui elas estavam desse jeito. Essas aqui de baixo são essas aqui. Ela vai até aqui assim, pela medida que eu fiz, deu certinho. E aqui, tá vendo que aqui tem um espaço maior, justamente porque aqui é uma peça, aqui é outra, e essa aqui é uma peça inteira. Então ficou, dá pra ver aqui, ó, tem um espaço um pouco maior, porque para poder dar o recorte certinho, porque devido à medida da placa da parede da lareira não ser totalmente precisa com a medida da pastilha, porque essa pastilha, cada placa de pastilha dessa, ela tem 31 por alguma coisa, acho que é 31,5 de quadrado. Então quando eu colocava elas bem aqui rente, quando elas estavam rente, acontecia que do lado de cá eu não ia conseguir cortar, porque ela ia ficar em cima da pastilha, o corte. Então, para mim não ter trabalho, para ficar espaço para poder ela fica dessa maneira, porque ela estava a ficar assim, e assim não dava recorte, tanto embaixo quanto em cima. Eu ia ter que cortar todas as pastilhas com uma máquina e tal, um trabalho do caramba desnecessário. Então eu fiz o que? Eu trouxe ela pra cá, medi, aí aqui eu levei ela um pouco mais pra lá, e desse lado de cá eu trouxe ela mais pra dentro. Aqui também, então não é difícil, mas você vai fazendo isso aqui não tem problema, porque agora eu vou passar o ajuntamento, massa para ajuntar. Massa para juntar não, é massa para juntas. Até aqui, junta flexível. Então eu vou passar essa massa aqui para cobrir tudo isso aqui, ok? E depois eu mostro o resultado final. Ali em cima tá a lareira, que depois eu vou mostrar também como é que ela vai estar, como é que ela está ficando. Uma parte dela, e aos poucos a gente vai editando aí, ok? Até daqui a pouco. Tchau.